Salve, salve família, pra você que tá chegando agora no canal, me chamo Júnior Luiz. E pra você que tá aqui novamente, seja bem-vindo a mais esse vídeo aqui no canal. E hoje, presta atenção, hoje a gente vai pegar todos os celulares daqui da galera da mansão, entendeu? Vamos esconder e vamos devolver só amanhã, que tá todo mundo dormindo, é tarde. Eu vou até pegar meu celular que tá carregando. E é o seguinte, a gente vai pegar e vai devolver amanhã, vamos ver o que vai acabar. Será que vai dar amanhã quando eles não verem o celular? Não sei se vai dar certo, então bora tentar pegar. É nóis. Já pegou pro gordinho. Já pegou esse daqui. De todos lá embaixo, aqui tá trancado. Parece que tem alguém ali. Você viu nada? Tá, trancou a porta. Pois é, peguei todo mundo lá embaixo. Fala só dos meninos ali. Pô, tu é muito desgraçado, tu ia pegar meu celular. Eu tive essa ideia do nada, tá ligado? Que eu vou ser lá dando bobeira. Eu não, vou tentar pegar. Só que eu queria pegar todo mundo, pô. Só que o Natan tá com a porta trancada, não sei o que tá fazendo, velho. O Natan tá com a porta trancada, pô, ele dá uma com a porta trancada. Mas o do gordinho eu consegui pegar, porque ele deixou carregando ali, tá ligado? Por isso que eu vi o dele. Agora é o seguinte, pô, é um negócio. Precisamos guardar esse celular. Não quero botar lá, senão eles vão achar. Onde é que nós podemos estar aqui? Não sei, mas caça algum lugar. Ah, já sei. Foi. Vamos guardar lá naquele banheiro, tá ligado? Eita, vibrou um celular aqui. Nós temos que botar tudo, desligar tudo, tá ligado? Pra não ligar. Ei, pô, aqui, cara, olha. Segura aqui, segura aqui. É o melhor esconderijo que tem, pô. Aponta pra mim. Barulho? Não, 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 não.
Aí, macho. Ainda bem que eu ia dormir agora, macho. Eu queria ter pegado todo mundo. Aqui eu acho que ia buscar, macho. Ia pegar o meu também. Tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai voltar lá pra casa. E lá, vamos esperar pra amanhã. Amanhã a gente vê o que vai dar. Amanhã tu já acorda com a câmera na mão, que é pra ver a reação da galera. É, então é o seguinte. Tu pegou do Marcão, pegou? Hã? Do Marcão, todo mundo. Esqueci do Marcão, foi o primeiro, tá? E pela parte da noite, entendeu? Então eu vou voltar com vocês amanhã à noite. Ou amanhã à noite. Amanhã de manhã, entendeu? Pra poder ver a reação dos meninos. Desliguei o celular, estudo ali. Enfim, vamos ver o que, é que vai dar amanhã. Amanhã eu vou voltar com vocês, ó. Tá de noite. É mesmo, pô. Então, família, amanhã a gente volta com vocês, tá? Então vai deixando o like aí, tamo junto. E até daqui a pouco de manhã. Pessoal, acabei de acordar. Acordei tarde. Os meninos estão aqui discutindo, procurando, sei lá. Ó. Eles estão discutindo lá sobre o celular. O que é que eu vou fazer? Presta atenção no que eu vou fazer. Eu vou sair fingindo que tô fazendo um vídeo pro meu canal, entendeu? Só fazendo um vídeo. Vou fazer a abertura aqui, mas só pra não desconfiar de nada, porque eu acordei tarde, eu ia esconder a câmera. Burro! Salve, salve família, pra você que tá chegando agora no canal, me chamo Júnior Rodrigues. E pra você que tá aqui novamente, seja bem-vindos a mais... Ei, mano, tô fazendo um vídeo aqui. Você manja da zoeira, hein? Pra você que tá... Eu tô fazendo um vídeo aqui, foi o que aconteceu? Não, porque o celular tem... Pelo menos o meu sumiu. O celular tem mais ali, só mais ali. Só mais ali, não. Só mais ali, não. Eu tô, pera aí, tu corta essa parte aí, tá bom? Deixa essa parte eu falar. É só tu e o celular. Ui! Vídeo, mano. Os caras tão revoltados. Tão revoltados. Pera, mano, acabei de acordar, tô fazendo um vídeo, que é... Eu quero saber. O Natan, mano, se é o Natan que tá com o celular, não, eu não. Aí quer dizer que pegaram o celular só nós, não pegaram o teu nem dele. O Léo, né? Suspeito. Deixa eu ver. Vou subir lá pra cima. Vou ajudar vocês. Vai, não! Não, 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 velho! É, tem mais um suspeito. Ó, tem mais um vagabundo aqui com o celular aqui, ó. Deixa eu fazer o vídeo, pô. Que vídeo, viado? Você tá gravando isso aí? Tô não, mano. Tu tá doido, é? Vamos, viado. Eu quero meu celular. Salve, salve, família. Pode vir dar o celular. Sai fora. Eu tô fazendo o vídeo. Eu morri. É o Thiago. Sai, mano. Pega esse. Sai, mano. Eu não peguei esse celular, não, mano. Calma. Calma. Não peguei esse celular, não. Calma aí. Eu acordei agora, tô fazendo o vídeo. Sim. Os meninos lá no Natão. Não, jogar de um pulo lá, que vem até falar. Pois quem foi que pegou o celular? Quem foi? Quem? Pera aí, moço, quem foi que dormiu ontem por hoje? Foi o Natan? Pegou? Você, sempre é você? Eu não, eu dormi cedo. Dorme cedo, é de tanto. Eu dormi, meu celular tava gravando em cima da cama. Aí quer dizer, que eu acordei com a câmera. Eu ia fazer um vídeo, acordando hoje. Foi o Natan que pegou no celular? Não sei, não sei dizendo que eu peguei. Bora pegar ele, foi na panela, tá se escondendo lá. Eu quase joguei pra tu. Se tu jogar pra mim, eu vou assumir tudo. Eu acho que foi o Gordinho. O Gordinho. Eu vi o Gordinho ontem de noite bebendo água madrugada. Do quarto de nós, Valdemar foi o último a dormir. Olha aí. Valdemar. Pera aí, deixa eu falar pra você o seguinte. Quem pegou pode ter escondido o celular também pra poder não desconfiar que foi ele. Então você pode botar a culpa só em mim. Vou fazer o seguinte. Bora brincar de quente ou frio. Não, quente ou frio, eu só não tô falando. Não, calma aí. Deixa eu falar só uma coisa. Se vocês fizerem água cor comigo, eu só fico de bico fechado. Calma. Procura aí, ó. Tá pra ali, pra lá. Tá quente, tá começando a esquentar. Tem que esquentar o sol, Fatana. Quente, tão quente.
tá quente. Tá quente. Queimou ali, né? Ah! Ei, me pô, ajuda, me ajuda, me ajuda. Deve ter escondido aqui, me ajuda. Ah, vai lá, bolsa lá. O quê? Vê se tem. Pessoal, achamos o celular dos meninos. Achamos. Não, não achamos nada. Achamos. Como tu sabe que achou? Tá aí. Ah, vagabundo. Ah, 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 vagabundo é mais. Ei. Bota a garrafa de salvar na piscina. O que, moço? Bota a garrafa de salvar na piscina. Bora, bora, bora. Taca, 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 taca. Ei, viado, eu tava com dinheiro, pô. E aí, agora? Tá quente ou tá frio? Continua vindo que tá quente. Vai, continua vindo. Deixa eu subir, não. Deixa eu subir, não. Deixa eu trocar daí. Pelo menos uma hora aí. Aí, mano, tá bronco? Foi eu, admito, foi eu, foi eu, foi eu. Eu ontem de madrugada, eu e o Léo. Ah, meu celular, meu celular, meu celular. Não é meu amigo, não. Dá o celular. Cadê o celular? Cadê? Eu morri aqui. Rapaz. Otário. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, ativa o sininho. E até o próximo vídeo.